O que eu devo saber sobre isso? Me fala! Eu já te passei todas as informações que eu tenho. Me passa qualquer informação que eu precise saber. Não me machuque, eu só sei disso. Tem alguma coisa pra me contar? Já passei as informações. Para de me machucar.
que assumir essa bronca.